garantindo que as crianças irão chegar em segurança na escola, o cão faz questão de acompanhá-las diariamente. Se os cachorros não são os seres mais leais do mundo, eu não sei quem poderia ocupar esse cargo à altura. O cachorro Gordon, da raça Mastiff inglês de 2 anos, que vive em Northville, Michigan, com a sua família, dá um lindo exemplo disso. Ele faz questão de acompanhar as filhas da dona todos os dias no ponto de ônibus. Independente da estação, Gordon está lá para garantir que as crianças irão para a escola em segurança. Gordon permanece ao lado delas até que subam no ônibus escolar e só sai de lá quando a porta fecha. Momento tão especial assim não poderia ser guardado só para a família e resolveu filmar e compartilhar na internet. O clique, é claro, fez o maior sucesso. Afinal, um amigo leal assim, não é sempre que encontramos. Ponto.